Fala galerinha, beleza pessoal? Começando mais um vídeo. Hoje estamos indo novamente, pessoal. Novamente lá naquela mata lá. Pra ver se a gente encontra alguma coisa, pessoal. Né? Beleza? Então é isso aí, pessoal. E também, pessoal, vocês lembram aí, né? Pra quem acompanhou o vídeo, né? Você viu que aquela abelha, né? Eu tava mostrando aquela abelha e a abelha me, né? E a abelha enrabou comigo, pessoal. A gente vai lá de novo, pessoal, pra ver se ela tá lá ainda, né? Aí se ela tiver lá, a gente vai pegar. Nesse que é pouquinho, né? Mas talvez lá pra dentro, né? Lá pra dentro, né, pessoal? Tem mais. A gente vai pegar ela, pessoal, beleza? Eu já trouxe minha roupa aqui. Já estou preparado aqui pra pegar. É isso aí, pessoal. Se você gostar do vídeo, deixa aquele like aí, pessoal. Beleza? E vambora aqui mais uma aventura aí. Eu e meu cachorro Sadraque. Olha lá, ó, no fundo. Meu companheiro. Agora é 8 horas da manhã, pessoal. Né? Eu tenho mais cedo, o último vídeo que eu fiz, né? Eu fiz, já foi a tardezinha, mas agora eu vim de manhã que tem mais tempo, né, pessoal? Tem mais tempo pra gente andar mais um pouquinho. É isso aí, pessoal. Vambora. É isso aí, bora lá. Voltando aqui, galera, depois de meia hora já de caminhada, aqui dentro da mata aqui, achamos uma pequena trilha aqui, né? Essa hora aqui já é em outro ponto, pessoal. Eu já passei aqui, mas faz tempo, hein? Eu não costumo passar aqui muito. Aqui é uma trilha mais reta, né, pessoal? Mata mais fechada também, ó. E o outro Sadraque tá ali na frente. Aí, ó. Bom demais. Agora, você viu, pessoal, que chegou a época. Sei não, que as árvores já tá bom já está, né? Começa já a perder as folhas. Olha o tanto de folha no chão. Tá vendo? Só parte de folha no chão. É época de seca aqui, pessoal, né? Então, é isso aí. Bom demais, viu? Bom demais. E conforme a gente vai andando aí, pessoal, aí eu vou mostrando aqui pra vocês, beleza? Você que gosta de natureza, acompanha o vídeo aí, pessoal. Acompanha o vídeo, né? Isso aí, pessoal, bom demais. Bom demais, pessoal. Chegando numa área aqui, pessoal, ó, as pedonas, pessoal. Dá certinho para abelhas fazer suas casas, né? Pra você ver, pessoal. Olha, de toca, olha. Pode ver, tá vendo? Mas eu acho que gente já passou por aqui, pessoal. Não, eu vi uns rastros de pessoas. Acho que é descendo pra cá. Não é possível. Olha. Olha. Aí, pessoal, ó, tá até limpo. Será que algum bicho vem? Entra por aqui, mano? Olha. Nossa. Esse aqui é um lugar bom, pessoal. Bom pra abelha fazer, né? Fazer os seus ninhos, fazer suas casas e nada. Ó, baixo da pedra também já. Baixo da pedra ali. Olha, pessoal. Olha que caverna, pessoal. Essa aqui. Um lugar bom, um local bom, pessoal, pra abelha fazer os seus coisas e nada, mano, pra ver. Não sei porquê, não sei se alguma coisa já vem pra cá, fica mexendo aqui. Talvez é isso que. Talvez é isso que. Isso que as abelhas não vem pra cá, ó. Tô em cima de uma pedra gigante, pessoal. Gigante mesmo. Ah, olha aí, pessoal. Eu falei isso aqui
Aqui tá com mau cheiro, ó. Ó o que eu achei que aqui perto da pedra, vendo? Urubu. Ah, será que é esse que faz esse aqui, pessoal? Olha, dois urubu ali, ó. Vendo? Ó, você vê, tá vendo? Isso aí. É isso que eles ficam fazendo aqui, moça. Por isso que nenhum bicho faz nada aqui, ó. Vendo, pessoal? Porque né? Né, os urubu ficam mexendo aqui, né? E aí acho que eles não mexem, não, porque espaço tem demais, pessoal. Espaço tem muito pra eles fazer as tocas dele, né? Isso aí. Vamos continuar o nosso percurso lá, lá pra cima, pessoal. Beleza? Isso aí. Bom demais. Bom demais mesmo. Vou dar pausa aqui, galera. Beleza? Senão o vídeo fica muito grande, né? Voltando aqui, pessoal. A gente. Eu saí. Eu acabei de mostrar lá aquela pedra lá, pessoal, né? Aquela pedra lá. Eu mostrei pra vocês lá. Aí depois eu achei uma trilha, né? Achei uma trilha. Aí eu resolvi sair fora da trilha, pessoal. Entrar assim, no lugar. É um lugar assim um pouco diferente, né, pessoal? Porque trilha é um daquele local que gente já passou, né? Então, melhor mudar uma rota, mudar um pouquinho de direção, né? É isso aí, mas vê, pessoal. Aqui tá devagar, pessoal. Pensei que eu ia achar alguma coisa, mas até agora nada, pessoal. Esse ano vai ser igual o ano passado, pessoal. Vai ser igual o ano passado, viu? Até agora nada. Nenhum vestígio, pessoal. De nada. Nenhum vestígio. Voltando aqui, pessoal, praticamente 1 hora de caminhada depois, achamos uma abelha dentro de um cupim, pessoal, né? Eu sei que eu sei que acho que ela acho que não vai ter muita coisa, pessoal, mas eu vou tentar. Eu vou tentar pegar lá, eu vou tentar ver, né, se tem alguma coisa lá, tá bom, pessoal? Eu já tô me preparando aqui, né? O Sadraga já tomou um pouco de água e já tô me preparando, eu tô me preparando aqui para mostrar lá a vocês lá. Beleza, pessoal? Então, aguardem um pouquinho aí. Ali, pessoal, ó, eu tô falando baixo aqui pro carro, senão ela vai assanhar, ó. Esse cupim é esse aí, pessoal. O cupim é esse aí, ó. Tá vendo? Você tá vendo que tá saindo, né, as abelhinhas daí dentro, pessoal? Tomara que não seja abelha africana. Tomara que se for, é bravo, ó. Ei, eu vou preparar aqui, pessoal. Aguarda um pouquinho aí. Nossa, eu fui picado por um escorpião, pessoal. Escorpião gigante ainda. Meu Deus do céu, viu? Deus que me livrou. Obrigado, meu Deus. Obrigado mesmo. Nossa, velho. Não mexer com esse pano mais não. Porque eu achei um pano, pessoal. Eu achei um pano velho, né? Dá pra você ver. Achei um pano velho aí no chão, né? É o que eu tava vindo, pessoal. Peguei esse trem. Oh. Sabe que eu andei com esse pano debaixo do braço direto, pessoal. Só agora que eu fui queimar o pano que o escorpião saiu. Olha que perigo, pessoal. Olha que perigo, tá vendo? Meu Deus, ó, obrigado, meu Deus. Obrigado, Senhor. Oh, daqui a pouco aparece aí, pessoal. Aguarda um pouquinho aí. Aguarda um pouquinho aí, pessoal. E é um escorpião gigante, pessoal. É um escorpião gigante, tá? Não é que esse pequenininho não, é um gigante mesmo. Ó, foi Deus que me livrou, viu? Obrigado, meu Deus, por livrar da gente, por livrar a gente de cada coisa.
Obrigado, meu Deus mesmo. Obrigado, meu Deus. Já tô aparecendo aí na tela, pessoal. Já tô aparecendo na tela. Tomara que não seja abelha africana. Se for, estamos lascados. Estamos lascados. Eu tenho que cortar essa árvore ali, ó, depois. Aparentemente, não sei, até agora. Oxi, o fogo acendeu, ó. Pauzinho pequeno. É, já percebeu que tem gente na área. Ó, de novo. Tem que cortar aqui um pau aqui, galera. Tá? O pau que eu tô mexendo ali é pequeno. O pau é pequeno. Deixa eu enfiar aqui dentro. Ó. Oh, esse pano que eu trouxe aqui, pessoal, é ruim que ele tá acendendo toda hora. Ele acende. Esse pano não pode acender. Não pode acender. Deixa eu pegar a câmera ali, pessoal. Deixa eu pegar a câmera ali, pessoal. Deixa eu pegar a câmera aqui, pessoal. Vou mostrar pra vocês aí, pessoal. Depois eu vou cortar esse vídeo pra ficar menor um pouquinho. Tá gravando? Tá. 9 minutos já? Nossa, mano. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, pessoal. Pertinho, né? Aí, pessoal, ó. Cheio de abelha aí voando. Então, pessoal, eu tenho que pôr esse pano, ó. Pra quem ainda não conhece, né, pessoal? Pra quem não conhece abelhas. Nós aqui tem que pôr esse pano que tem queimado, ó. Ó, esse já tá começando a avançar em mim. Eu tenho que ficar calado aqui, pessoal. Aí, ó. Vem, pessoal, ó. Tá aí, ó. Esse aqui parece que tem mel, ó, um pouquinho. Tá vendo? Isso aí. Daqui a pouco eu volto, pessoal. Daqui a pouco eu volto, beleza? É isso aí, pessoal. Consegui pegar lá. Consegui pegar, pessoal. Já tá aqui dentro de um saquinho aqui, pessoal. Tá aqui, ó. Isso aqui é pouquinho, pessoal, tem, né? Pouquinho, mas já dá pra comer um pouquinho, viu? Isso aí, viu? Né? Pra quem ainda não conhece a minha roupa, a minha roupa é essa aqui, pessoal. É, é só pôr esse capô aqui, ó. Hein, pessoal? Só pôr esse capô aqui, ó. Já era, né? Aí, ó. Tá vendo? Você fica protegido contra as abelhas, ó. Isso aí. Muito bom, pessoal. Agora eu vou preparar aqui pra nós já descer, né, pessoal? Já é uns 10 horas já, mais ou menos. É isso aí, pessoal. Bom demais. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, pessoal. Olha o tamanho do escorpião que tava. Se a câmera vai focar, não sei. Olha o tamanho do escorpião, pessoal, que tava dentro de uma calça velha que eu achei lá longe, pessoal. Eu achei lá. Eu achei, né? Essa calça aqui, pessoal. Deixa eu mostrar pra vocês. Essa calça aqui, ó. Tem não? Essa calça velha aqui, essa calça é uma calça jeans, pessoal. Né, o pessoal usa, né? Pra poder fazer fumaça, né, pessoal? Pra poder espantar as abelhas. Falei, eu vou pegar, né? Que eu vou precisar. A hora que eu acendi o fogo aqui, pessoal, né, pessoal, nessa que eu peguei essa calça, pessoal, lá longe. Eu vim com ela na mão, pessoal. Depois eu coloquei ela debaixo do braço. Ó, pra você ver, pessoal. E esse escorpião aqui, ó, tava dentro, pessoal, tava dentro dessa calça aí, ó. E eu não vi, pessoal, eu tava dentro dessa calça aí, eu não vi, ó, você. Eu andei com essa calça, pessoal, é um bom tempo, pessoal. E esse escorpião aí dentro, e eu não vi, ó pra você ver. Agora aqui, né, que eu tava preparando, pessoal, pra poder mexer naquela abelha, né, que eu acabei de pegar, pessoal. A hora que eu acendi o fogo,
né? Aí o fogo começou, né, a ficar um pouco mais alto. Esse escorpião saiu daí dentro correndo e subiu em cima da minha mão. E eu levei um susto, mano. Jogou o pão no chão, o escorpião saiu correndo. Tá vendo, pessoal? Como é que Deus é? Que Deus é maravilhoso. Se eu levar uma ferroada aqui, pessoal, daqui até a minha casa, dá cerca de uns 3 quilômetros mais ou menos. Olha pra você ver. Se eu levar uma ferroada aqui, pessoal, ó, eu ia sofrer, viu? Pra até chegar lá. E não tem como pedir ajuda aqui não. E eu tô sem crédito no telefone. Ó, pra você ver. Eu ia sofrer, viu? Eu ia levar. Você sabe que ficar de escorpião dói, pessoal, né? Porque escorpião dói pra caramba. Pra quem já levou, pra quem já levou ferroada aí, ó. Sabe? E não é, aqui é, ó, é brabo, hein? Então, Deus me livrou de uma picada de escorpião. Obrigado, meu Deus. Obrigado, Senhor. Isso aí, pessoal. Bom demais. Isso aí, galera. É, então, já retornando para casa, pessoal. Né? Já estamos seguindo a rota de ir embora, né? Até agora eu não achei nenhuma caixa de maribondo, pessoal. Só achei né, aquela abelha, né? Que tava naquele cupim. Eu peguei. Tem um pouquinho de mel, viu? Dá para comer. Bom aí, pessoal. Mas até agora, pessoal, a caixa de maribondo que a gente veio procurar, né? O que mais a gente encontrava aqui é isso. Agora acabou, viu, pessoal? Esse ano, ó, também vai ser a mesma coisa. Acho que não vai ter nada, não. Agora eu vou dar um tempo, pessoal, né? Eu não vou vir agora, por enquanto eu vou dar um tempo, tá? Só vou esperar agora, né, o pessoal? Porque aqui sem a malha tá bem fechada, pessoal. Tá ruim pra poder andar, viu? Né, pessoal? Então é isso aí. Agora eu vou naquela abelha lá onde que ela me pelo último vídeo que eu soltei aqui, galera. Você viu que a abelha aqui, né, que eu tava mostrando lá e ela correu atrás de mim. E tô indo lá eu tô indo lá agora nela. Beleza, pessoal? Assim que chegar lá, eu volto aqui para mostrar. Beleza, pessoal? Então, isso aí. Achamos uma caixinha de maribondo ali, pessoal. Deixa eu preparar aqui para mostrar para vocês, viu? Tá bom, pessoal? Bem naquela pedra ali, ó, pessoal. Não sei se o tripé aqui não tá ficando em pé, pessoal. Tem uma pedra ali, pessoal, ali na frente. E deixa eu mostrar para vocês aí, pessoal. Tomara que esse draco fique aí. Senão ele vai levar uma ferroada. Ali, pessoal, tá vendo? Nessa pedra aí, pessoal. Tá vendo aí, ó? É esse aí que eu tô procurando, pessoal. É esse aí que eu tô procurando, né? Mas tá difícil achar, viu, pessoal? Olha, a ventania, pessoal. Nossa, mano. Vamos ver se eu consigo pegar aqui de boa. Ó. Será que vai ferrar a minha perna? Parece que é bravo, pessoal. Ó. Chegar a câmera bem pertinho pra vocês aí, pessoal. Confesso que eu tô com medo. Ah, fiquei burro! Nossa! Tem que vir pra cá, ó. Fiquei! Ó, já saiu, pessoal. Eu nem peguei ainda. Ó. Maria. Bravo, pessoal. É bravo. Olha. Vem, pessoal. Por isso que é importante usar roupa, né?
Eu tô com uma luva, olha o gostoso dessa luva. Ó, chinvança ninguém, eu não levo, eu não levo nenhuma feijoada, pessoal. Eu vou pegar aqui agora. Tá, ó, tá pesadinho, viu? Ó, será que isso é mel ou será que isso é isso por causa dos maribondos, pessoal? Ó, pois que é mel, pessoal. É mel, ó. Não sei se dá pra ver. É um pequeno brilho aqui, pessoal. Isso que é mel, viu? Ficou um pouquinho aí, ó. Tá? Ficou um pouquinho. Ficou cheio de maribondo, pessoal. Tá? Ó, ficou um pouquinho aqui ainda, pessoal. É isso aí. Bora sair fora aqui, pessoal. Deixa eu ver se consigo sair aqui. Apertado aqui, pessoal. Eu consegui pegar, pessoal. Deixa eu olhar aqui. Essa draga tá ali, ó. Cansada. Tem meu, pessoal. Tem, pessoal. Esse pequeno brilho aí, pessoal. Ó, que é meu, pessoal. Ó. Vendo? Meu. Então, chegou a temporada do meu mesmo. Ó. Isso aí, ó. Ó. Sou meu, ó. Esse pontinho brilhoso eu acabei de mostrar, né? Ó. Mel. Bom demais, pessoal. Achamos um, né? Achamos um. Eu pensei que não ia achar nada, pessoal. Essa daí tá aí cansada. Né, Draco? Vamos colocar aqui na sacola aqui, pessoal. Um pouquinho, depois eu ponho lá. Vamos embora tentar mexer lá, pessoal. Naquela abelhinha brava lá, ó. Já preparei aqui, pessoal. Já acendi. Já acendi aqui, pessoal. A cama vai ficar aí no chão mesmo. Vou ter que pôr a luva. A luva minha é luva bem grossa, pessoal. Aqui, né? Tem que ser grossa aqui, senão, né? Bora tentar lá pra ver, né, pessoal? Senão nós sai correndo. Se eu ver que a bichinha tá muito brava. Beleza, pessoal? Eu vou tentar aproximar lá. Tentar aproximar lá, galera. Se eu ver que tá muito brava, eu já caio fora. Também. Essa daí já tá ali amarrada, ó. Vou ver se deixar, ele pega aí. Ele quer ir junto comigo. Fica aí, Sadraque, fica aí. Fica aí, Sadraque. Já estão aproximando aqui, ó. Essa calça aqui, ó, filho, ó. Pega força, pega fogo. Pega fogo faz demais, pessoal. Anda rápido, só. Pega fogo rapidinho, ó. E se deixar queimar, né? Aí ele queima rapidinho e acabou. Vou ver se eu consigo pegar. Vamos ver, pessoal. Vamos ver. Agora é a hora da verdade. Tá aí, ó. Tá aqui embaixo, ó. Bora ver. Ó, o bichinho já avançou em mim aqui, ó. Tá vendo? Parece que é brava mesmo. Parece que é brava, pessoal. Aí, ó. Vamos ver. Vamos esperar a fumaça da agir. Essa abelha aqui não é abelha africana, não, pessoal. Mas aquele dia lá, o bichinho rabou comigo. Bichinho bravo, viu? Fumaça aqui perto de mim também. Parece não vi. Se eu consigo pegar alguma coisa ali, pessoal. A fumaça tá brava, hein? Até eu tô ficando pronto aqui. Até eu tô ficando pronto aqui, pessoal. Deixa eu pegar essa capinha aqui. Tá meio escuro, né, pessoal? Tá meio escuro. Deixa eu ver aqui. Vou pegar esse aqui. Esse aqui tá vazio, pessoal.
Vazia. Vou pegar as outras ali. Nossa Maria. Fumaça demais, ó. O fogo acendeu, não pode acender não, pessoal. Não pode acender não. Acender aí vai matar as abelhas, né? Eu não quero isso não. Eu não quero que mate as abelhas não. Eu quero que mate elas não. Vê se tem uma coisa. Tem um pouquinho só. Tem pouca coisa. Vamos ver se tá embaixo. Nossa, mano. Tá embaixo, deixa eu ver aqui embaixo aqui. Aqui embaixo. Parece que tem um pouquinho, pessoal. Um pouquinho, viu? Olha. Eu peguei aqui, ó. Peguei duas já. Olha. Essa aqui não tem nada não. Lá embaixo, lá no fundo. Lá em cima tem um pouquinho, ó. Lá em cima tem um pouquinho de mel. Meio difícil aqui, pessoal. Deixa eu pegar aqui. Um pouquinho de mel, não é pouquinho. É pouco. Ó. Mas dá pra comer. O importante é que dá pra comer. Deixa eu ver lá em cima. Mais lá em cima, pessoal. Não sei se a câmera vai conseguir pegar aí, né? Deixa eu ver aqui, pessoal. Deixa eu pôr. Deixa eu preparar a câmera aqui, pessoal. A câmera vai ficar um pouquinho torta, hein, pessoal. Mas. Isso aí. Lá dentro acho que não tem nada, não, pessoal. Aqui. Ah, tem um pouquinho aqui, ó. Um pouquinho aqui. Depois que ela tava brava. Depois que essa tava brava. E esse aqui tem mel, deixa eu ver. Tem um pouquinho de mel também, hein? Tá preta. Mas, ó. Já pensou já assanhando em mim. Pessoa já assanhando em mim, pessoal. Fumaça brava, viu? Fumaça brabo. Olha no fundo. No fundo a gente não vai ter mais não. Oh, esse pano não presta não, viu? As abelhas tá avançando em mim aqui, ó. Acho que quanto mais demorar aqui, pior, hein? Quanto mais demorar aqui, pior, pessoal. Tem que pegar e sair fora. É. Parece que agora. Tem um pouquinho de mel, pessoal. Eu vou dar uma pausa aqui, galera. Isso aí, pessoal. Ó, consegui pegar uma bichinha brava, viu, moço? E lá pra dentro tem mais ainda, pessoal. Lá pra dentro tinha mais. Ah, é por isso que eu acho que ninguém quase mexeu lá, porque ela é brava, pessoal. É brava, viu? Consegui pegar, pessoal. Aqui tem uns 2 kg de mel, ó. 2 kg de mel.
Bom, hein? Essa daca levou uma ferroada ali, ó. Levou uma ferroada. Acho que o berei aqui, ele. A Joró foi lá. Pra você ver. Olha como ele tá esticado com a corda. Tá esticada com a corda. Eu vou soltar ela agora, pessoal. É isso aí, pessoal. Bom demais. É isso aí, pessoal. Conseguimos pegar, ó. Aqui tem 2 kg de mel, pessoal. Aqui tem uns 2 kg de mel. Hein? É isso aí, pessoal. Bom, tá vendo? É. Ó, a bichinha é brava, pessoal. É brava, viu? É por isso que aquele dia lá que eu passei perto lá, pessoal. Nossa, e eu nem imaginava, né? Que eu pensava, pessoal. Eu pensava, né, que só tinha só aqueles capinhas que tava lá, pessoal. Só, você viu aqueles capinhas, né? Aqueles capinhas branquinhas lá debaixo da pedra. Você viu lá, pessoal? Mas não. Lá pro fundo tinha mais, pessoal. Tinha mais, eu acho que alguém já tentou. É por isso que as abelhas, elas não saíram de lá, pessoal. Porque o pessoal que tentou. Sadraque, aqui, ó. O pessoal que tentou mexer com ela lá, pessoal. Também não conseguiu pegar tudo, né? Também não conseguiu pegar tudo, pessoal. E ficou, né? Acho que o pessoal só tava pegando só aqueles capas que tava mais visível, né? E deixou aqueles pro fundo depois. E lá, pessoal, e lá assim, quanto mais, quanto mais tempo você fica lá, mais brava ela fica, tá? E eu peguei as últimas, né? As últimas não, né? Ainda ficou umas capas, né? Que nós chamamos assim, que nós chamamos, pessoal. Que é capa, né? Ainda ficou algumas lá ainda, pessoal. E tava brava, viu? Bem brava. E eu peguei, tá aqui, pessoal. Juntando com aquela primeira, né? Que nós pegou. Aí com esse aqui deu uns 2 kg de mel, hein? E com aquela caixinha lá, com aquela caixinha de maribondo, né? Mas aí eu tava atrás, pessoal, né? De caixa de maribondo, né? Caixa, mas também se eu achava abelha, também ia pegar, né, pessoal? Que eu já ando pronto, né? Eu já ando pronto, pessoal. Eu tô tremendo na cama, né? Acho que tô sem comer. Acho que é isso. Então eu já ando preparado, pessoal, né? Pra se caso eu achar abelha eu pego. Achar qualquer tipo, né? Que, né, de. É, é coisa que tem mel, eu pego. Dá pra pegar. Isso aí, pessoal. Agora estamos indo pra casa. Estamos indo pra casa. É, pessoal. É isso aí. Ah, pronto, pessoal. Eu já cheguei aqui em casa, pessoal. Já tomei um banho, né? Já tomei aquele banho. Legal, vambora mostrar aqui, pessoal. Deixa eu pegar aqui aquela caixinha de moribundo, pessoal, que eu peguei. Ah, deixa eu mostrar aí pra você ver. Aí, ó. Essa parte aqui, pessoal, é meu, ó. Ó, brilhoso, hein? Também achamos só uma só, pessoal. Achamos só essa aqui, vamos deixar aqui mesmo, né? Agora o que tem mais mel, pessoal, é aquela abelha, né? Abelha, elas produzem mais mel do que, do que as caixas de maribondo mesmo. Eu vou ter que rasgar aqui, ó. Pra ter acesso. Aqui, ó. Esses trenzinhos amarelos aqui, pessoal, eu esqueci o nome, ó. Eu esqueci o nome. Bicho amarelo aqui, ó. Também é bem gostoso, pessoal. Deixa eu virar aqui. Ó, parte aqui é meu, pessoal. Ó, você tá vendo? Esse aqui tá brilhando, pessoal. Tá brilhando. Mais um aqui. Tem um pouquinho de folha aqui ainda. Ó, tem abelha aqui também, ó. Aí, pessoal. Ó, aqui é meu, pessoal. Aqui é tudo meu, pessoal. Essa capa aqui, ó, né? A capa aqui né? Ela tá um pouco escura, mas ela só tem mel, ó. Lá dentro, ó, só tem mel. Tá? Bora por aqui. Bora pegar mais um aqui, pessoal. Vou jogar pra lá. Ó, tem, pessoal. Pesado, hein? Ó. Tem, pessoal. Acho que dá pra ver, né? É brilhante. Só o mel, pessoal. Gostoso mais, viu? Eu adoro o mel, pessoal. Ó, falando de mel de abelha, ó, é comigo mesmo. Eu adoro mel, viu? Vou pegar mais um aqui. Esse aqui é pequenininho, pessoal. Pequenininho. Ó, tá? É, essa aqui também, essa aqui tá mais clarinha, né? Mas tem pouco mel. Vou deixar ela aqui. Bora para as próximas. Ó, esse aqui, ó. Tem esse negócio aqui, pessoal. E eu esqueci o nome, pessoal. Esse aqui, ó. Esqueci o nome.
desse negócio desse trenzinho amarelo aqui, ó. Depois eu vou colocar o nome aqui. Beleza, pessoal? Mas agora eu esqueci o nome. Esse trenzinho branco aqui, pessoal, é filhote, hein, não? É filhotinho das abelhas. Tá vendo? Filhote da abelha. Bora colocar ali. Essa capinha branca aqui, pessoal, aqui é só mel, ó. Tá pesadinho, ó. Vamos lá. Bora, volta aqui pra próxima. Tem essa outra aqui, pessoal, ó, também, ó. Essa aqui é a que nós pegou lá dentro do cupim, pessoal, ó. Tem bastante mel, viu? Olha, bichinha danadinha, hein? Bichinha só é pequenininha. Mas tem mel, hein? Vou pegar essa outra aqui, ó. O saquinho tá cheio de mel. Esse aqui também de mel. Ó. Aí, pessoal, cheio de mel, ó. Achei que tá, ó. Achei que tá brilhando, pessoal. Achei que tá brilhando, ó. Tem uma abelha aqui, ó, né? Não vou comer, tem que cuidar pra não comer a abelha junto, né, pessoal? Né? Levei uma ferroada na língua. É, dói, hein, mano. Aí tem esse pedacinho pequenininho aqui, que tá pingando meu, ó. Bom demais, pessoal, viu? Gostoso. Ó, esse secador meu, esse aqui deu um pouquinho de trabalho, pessoal, mas compensa, viu? Ó, tá pingando, ó. Ó, bom, né, pessoal? Ah, Maria, bom demais. Agora o saquinho ficou com mel, pessoal. Ó, outro mel que desceu, porque o mel é pesado, né? Outro mel que ficou aí dentro. Isso aí. Vê? Isso aí, pessoal. Bom demais. Então, esse vídeo tá ficando por aqui, pessoal. Você viu aí, né? Ó, o botão de mel lá. Ah, bom demais, né, pessoal? Né, deu um pouquinho de trabalho, pessoal, mas é assim mesmo, né? Assim mesmo, pessoal. Então, esse vídeo tá ficando por aqui, pessoal, né? Se você gostou do vídeo, deixa aquele like aqui, ó, beleza? Inscreva aqui embaixo pra quem não for inscrito, né? Sadraque tá lá cansado, ó, esmado no chão, cansado, pessoal. Cansou pra caramba, viu? Eu também, né? Eu já cheguei, né? Eu também já cheguei, já tomei um banho. Mas vai tomar de boa. Agora só é saborear ali, ó, o meu de abelha. É isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo. Valeu.